máquina. Isso só começou, eu me sinto mais vivo. É que eu faço tudo isso, tudo por um bom motivo. Fazendo grandes amigos, é isso que vale a pena. Porque no final eu tenho uma recompensa. Quando tudo começar, o desde não irá falhar. Eu não irei morrer enquanto não realizar o meu maior desejo de ficar com a máquina.